Olá, muito boa noite. Está no ar mais um Plano de Jogo aqui na TVE e vamos direto aos destaques do esporte desta terça-feira. Inter joga em Minas contra o Boa Esporte pela Série B. Juventude revive final de 94 e Brasil de Pelotas joga contra o vice-líder. Alaf perde para a Soeva em casa pelas quartas de final da Liga Gaúcha de Futsal. E na entrevista vamos falar sobre Karatê. E agora vamos falar então de Série B, porque hoje tem rodada completa com os três gaúchos em campo. O primeiro deles é o Inter, que joga em Minas contra o Boa Esporte. Uma vitória deixa o Colorado mais perto de retornar à elite do futebol brasileiro. O Inter está em Varginha, onde enfrenta daqui a pouco o Boa Esporte. Com 57 pontos e liderando o campeonato, o time gaúcho busca mais uma vitória e assim se aproximar antecipadamente do seu objetivo principal, que é a volta à Série A. O Colorado também quer devolver ao time mineiro a derrota sofrida no primeiro turno, já que o Boa Esporte foi o único a vencer o Inter em pleno Beira-Rio. A novidade no elenco colorado é a presença do substituto de Rodrigo Dourado no meio-campo. Guto Ferreira deve escolher entre Valdemar e Jefferson, ambos jovens promessas de 20 anos. O jogo abre a 11ª rodada do retorno e começa às 7h15, no Estádio Municipal de Varginha, em Minas Gerais. E vai ter mais Minas Gerais versus Rio Grande do Sul nesta noite. Mas em terras gaúchas, o Chavante enfrenta no Bento Freitas o América, vice-líder do campeonato. A 14 pontos do G4, dificilmente o Brasil vai subir, mas segue aí na briga para não cair para a Série C. De Pelotas recebe no Bento Freitas o vice-líder do campeonato América Mineiro. O Chavante não vem bem. Nos últimos 5 jogos, apenas uma vitória. O time gaúcho luta para se manter longe da zona do descenso, que insiste em se aproximar. Hoje, o Brasil está a 3 pontos do Z4 e precisa de 3 vitórias para garantir sua permanência na Série B em 2018. No primeiro turno, jogando em Minas, o Brasil foi goleado pelo Coelho, 3-0. Nirley deve estrear na zaga do Chavante, pois Teco está suspenso e Evaldo lesionado. A partida está marcada para as 8h30. Já o Juventude ainda tem chances de subir, mas precisa apostar numa arrancada para tirar 6 pontos do Ceará, que é o quarto colocado. Isso pode começar hoje, quando a Papada enfrenta aquele que foi seu rival na final da Série B de 1994, período que marcou o início da era de ouro do clube. O Juventude vai ao Serra Dourada encarar o Goiás. O Ju vem de 2 derrotas consecutivas e quer espantar a crise. Com 45 pontos e, teoricamente, livre do rebaixamento, o Papo ainda acredita que pode fazer parte do grupo dos 4 primeiros da tabela. E a recuperação pode começar hoje, fora de casa, contra o Goiás. Já o time esmeraldino luta para se afastar do Z4. O Goiás está a 1 ponto do primeiro time a cair para a Série C. Por tudo isso, o jogo promete muitas emoções neste duelo de alviverdes, que tem hora marcada para começar às 9h30. Do gramado para as quadras agora, porque esta noite, às 8h15, tem o último jogo de ida das quartas de final da Liga Gaúcha de Futsal. Em Sobradinho, a AES recebe o líder da primeira fase, o Atlântico. Já ontem, no Clássico dos Vales, a Laf e a Soeva se enfrentaram em Lajeado. Apesar da força da torcida, os mandantes não conseguiram impor seu melhor futebol. Com isso, o time do Vale do Rio Pardo ficou em vantagem para o jogo da volta. Os detalhes dessa partida você confere agora na reportagem da TV Univates. Primeiro jogo decisivo pelas quartas de final para a Laf e a Soeva. Quem começou a propor jogo foi a equipe visitante. Toque pela ponta direita, clareada para o meio e o chute. Recuperação da Laf, Magui pelo meio foi conduzindo, toque para o Gê Gaúcho e ela foi morrer lá no fundo da rede. A Laf 1-0. Valdinho abriu na ponta direita, toque para o meio e o gol. A Laf 1, a Soeva também 1. Giba lançou, Chitão dominou de peito, chapeuzinho no goleiro e ela deu na trave. A resposta da Soeva, limpada para o meio, o 2-1 e o gol. O segundo de Venâncio Aires. Furada do Chitão, a Soeva conduziu e bateu.
E aí terminou a primeira etapa com a equipe visitante na frente. Começou o segundo tempo e a Laf foi para cima. Viniscola para o Chitão, ele limpou para a esquerda e bateu em gol. Valdinho pela ponta esquerda, toque para o meio e o terceiro da Sueva. Lançamento para o ataque e sem goleiro saiu o quarto da equipe de Venâncio Aires. Matheus Eli para Jean Gaúcho, bola para o meio e Giba confirmou o segundo da Laf. Bom, e aí não dava mais tempo. Fim do primeiro jogo pelas quartas de final. A Laf 2, a Sueva 4. E no plano de jogo de hoje, recebemos agora o professor de Karatê, Gelton Souza, que desenvolve um importante projeto no bairro Rubem Berta, em Porto Alegre, chamado o Karatê Sem Limites. Em 4 anos, mais de 1000 pessoas já foram atendidas e a partir deste projeto foi formada uma equipe de 22 atletas que representará em novembro agora o Rio Grande do Sul no Campeonato Brasileiro de Karatê, lá em São Paulo. Boa noite, professor Souza. Obrigado pela presença. Boa noite. O prazer é meu, né, de estar aqui participando de um programa tão especial, né, e que consegue chegar às comunidades, né? Como você falou, o nosso projeto ele nasceu de uma iniciativa. Uhum. Bom, se fazer nada, por que não fazer alguma coisa pela comunidade? Né? Esse é o tipo de pensamento que temos. E daí surgiu aquela ideia de vamos para as aulas, vamos começar de alguma forma. Então, encontramos ali o apoio da Associação de Moradores, né, da Morbre, que abriu as portas para a gente. E de início seria aquela coisa simples, mas a coisa tomou uma proporção maior. E hoje a gente conta com uma forte equipe. Né? Durante esses anos, passaram-se mais de 1000 adolescentes, crianças, adultos, pelo projeto. Hoje nós contamos em torno de 200 participantes entre as escolas, enfim. Uhum. E tem voluntários também, porque no início era somente tu que dava aula, é isso? É, no início era só eu, né? No início a gente tentava... Agora não, já tem alunos que se dedicam também a esse trabalho voluntário, né? Eles se empenham nisso e é maravilhoso. Às vezes você vê o adolescente de 17 anos... ali tentando fazer alguma coisa pela sua comunidade, alimentando um sonho que acreditamos ser possível. E acreditamos que se a comunidade, de fato, trabalhar junto, então funciona. Então, nosso projeto funciona mais como uma política preventiva. A gente tenta evitar o problema de violência, a criminalidade, enfim, antes que ele aconteça. Acreditamos muito nisso no nosso projeto. Perfeito. Ele tem, então, esse objetivo social, mas tem também o fato de, daqui a pouco, preparar esses jovens para serem atletas. Sim, também, exatamente. Né? A gente acabou descobrindo muitos talentos, muitos talentos mesmo. Já estivemos competindo na Argentina, em várias outras partes do Brasil. E agora estamos com essa equipe aí, formada por 22 atletas, que, claro, depende muito de apoio, são famílias carentes, né? Que muitas vezes não têm condições de comprar um kimono, por exemplo, né? Que é uma coisa essencial no treino e, às vezes, a pessoa não tem a condição de comprar um kimono para treinar. Uhum. Então, é por aí. A gente vai se unindo e vai fazendo. E como é que vocês organizam essa questão das viagens? Porque também a viagem é um custo, né? Sim, ir a São Paulo sim. com 22 atletas. Vocês conseguem organizar a questão de patrocínios? Como é que está essa questão para a viagem agora, especificamente, do mês que vem em São o Paulo? O que acontece, né? A gente vai buscando aonde consegue alguma ajuda, né? As famílias se empenham muito nisso. Organiza almoços comunitários, coisas nesse sentido, sorteios, rifas. Legal. E de vez em quando aparece alguém e dá uma força e ajuda. Nós temos uma associação que é muito parceira do trabalho, então eles também se esforçam bastante. E isso acaba proporcionando essas oportunidades, né? Sem dúvida. E as oportunidades acabam aí surgindo. Claro que nem todas a gente consegue, a maioria a gente tem que abrir mão, mas... com um pouquinho de esforço, a gente vai um pouquinho mais longe. E, professor Souza, quem tiver interesse em ajudar, né? Seja com doação, enfim, da forma que for possível, como é que pode chegar até vocês, até o projeto do Karatê Sem Limites? O nosso projeto está localizado na Coab Rubem Berta, né? Ali na Avenida Wolfram Metzler, número 650, na Associação de Moradores. Uhum. E tem também o telefone, que pode entrar em contato, né? O 993... 80, 40, 50, daí fala direto comigo também. E
enfim, por esses caminhos consegue. Inclusive, a gente deixa aqui, eu quero deixar esse apelo, né, à comunidade em geral que nos assiste nesse momento, para estar indo conhecer o projeto e saber que, de alguma forma, também pode contribuir para que esses limites, essas limitações sejam rompidas, né? E que a gente possa ver crianças e adolescentes poder alimentar esse sonho e ver que ele é real e que ele pode acontecer. Então, esse é o nosso maior propósito atualmente, é fazer com que isso se torne algo realmente palpável, que se está vendo, se está sentindo. Perfeito. Até porque as comunidades em si vêm de uma desilusão muito grande, uhum. Né? E daí é difícil você levantar essa autoestima, né? Para que ele possa se sentir de fato um campeão. Mas o esporte consegue fazer isso. Hoje nós atendemos também o serviço de convivência ali na região, então 97 crianças que frequentam e quase todas também participam das aulas de karatê por meio de iniciativa voluntária também de aluno meu que está lá tentando fazer alguma coisa. Que legal, coisa. Professor. Parabéns por esse projeto muito bonito, que ele siga por muitos anos ainda e boa sorte na sua competição de novembro. Obrigado, eu que agradeço. E agora vamos falar de corrida, porque quem não é piloto de corrida, mas gosta de velocidade, pode sentir o gostinho de pisar no acelerador por meio de um simulador de carro da Stock Car. Nesta quinta-feira, o equipamento estará aqui no Ecoposto, no bairro Menino Deus, e na sexta estará lá na Redenção, também aqui em Porto Alegre. A brincadeira pode render ingressos para a competição deste domingo no Velódromo de Tarumã. E quem experimentou, não se arrependeu. Dá só uma olhada. Sentir a sensação de dirigir em uma velocidade acima de 250 km por hora é o que levou curiosos e apaixonados por velocidade a experimentarem o simulador de carro da Stock Car. Cansou muito de correr? Não, não fiquei cansado. Não, esse aqui não cansa. E qual é a sensação? É a primeira vez que eu usei o óculos de realidade aumentada, né? Pra mim é bem diferente. Não tinha usado isso. É bem diferente, por exemplo, do que andar num kart. Mas é emocionante, dá? É emocionante. Dá alguns sustos quando tu bate ali, quando tu se perde, principalmente, dá alguns sustos, sim. O sistema de pilotagem não tem mistério. Qualquer um pode entrar na brincadeira. A pilotagem é bem simples, é só acelerador e freio, o câmbio a gente deixa automático. O diferencial é o nosso óculos de realidade virtual, que a gente tem só um retorno na tela, mas assim, a visão que ele tem lá é mais ampla. Então ele tá literalmente dentro do carro mesmo. Então, se ele olhar para trás, ele vai ver o carro normal. Então, a visão dele lá no óculos é bem mais ampla do que a gente vê aqui. Bom. É muito diferente. O óculos dá uma noção de espaço e de realidade bem diferente, né? É bem legal o óculos, mas é bem diferente da realidade. Mas foi boa experiência? Foi boa, foi bem legal, foi bem legal. Os participantes que fizerem as voltas mais rápidas ganham um par de ingressos para a Stock Car, que acontece neste domingo, dia 22, no Autódromo de Tarumã, em Viamão. O projeto é realizado pela Petrobras, patrocinadora do evento. E o plano de jogo de hoje fica por aqui. Na sequência, você assiste o programa Panorama. A gente volta amanhã, se Deus quiser, neste mesmo horário, 7 horas da noite. Até lá, beijo!